Boa tarde a todos e a todas. Às 15 horas, com a presença de 32 vereadores, declaro aberta a 33ª reunião ordinária da 2ª sessão legislativa da 19ª legislatura, do dia 4/5/2022. Eu convido o vereador Marcos Crispim para, da tribuna, fazer a leitura de um versículo das Sagradas Escrituras. Salmo 46, versículo 1. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na hora da angústia. Sob a proteção de Deus, em nome do povo de Belo Horizonte, iniciamos os nossos trabalhos. Não tendo essa presidência recebido impugnação da ata da 31ª reunião ordinária, realizada em 2/5/2022, comunico sua aprovação nos termos regimentais. Às 15 horas e 1 minuto, passaremos à ordem do dia. Senhor secretário, fará a leitura do projeto em pauta. Muito boa tarde, presidente aqui dessa casa, a vereadora Nelly Aquino. Boa tarde, professor Juliano Lopes, que compõe a mesa, diretora dessa casa. Também boa tarde aos vereadores e vereadoras e aqueles que nos acompanham pelas redes sociais. Sejam muito bem-vindos à sessão plenária. Ordem do dia, primeira parte, item 1, projeto de lei 193/2021, primeiro turno. Ementa dispõe sobre a inclusão de categorias e isenções na taxa de inscrição nas corridas de rua realizadas no município de Belo Horizonte. Autoria, vereador Marcos Crispim, vereadora professora Marli, vereador Walter Tosta, vereador Vanderlei Porto. Emendas, a quórum, maioria dos presentes. A votação é simbólica. Parecer das comissões, legislação e justiça pela constitucionalidade, pela legalidade, pela regimentalidade, com apresentação de emendas. Direitos Humanos, Igualdade Racial e Defesa do Consumidor, pela aprovação. Educação, Ciência, Tecnologia, Cultura, Desporto, Lazer e Turismo, pela aprovação. Orçamento e Finanças Públicas, pela aprovação. Em discussão, para discutir, vereador Braulio Lara. Boa tarde a todos, boa tarde, presidente, demais membros da mesa, boa tarde, colegas, vereadores. Eu venho no microfone aqui para discutir o projeto. Até tive a oportunidade de conversar rapidamente com o vereador Marcos Crispim. A iniciativa ela é muito importante, porque quando a gente fala em inclusão, é justamente ampliar a possibilidade dessas pessoas que têm deficiência da participação em todas as esferas da cidade, sejam de eventos culturais, esportivos. O vereador Irlan Mello tem sempre aí defendido a questão do desenho universal, ou seja, a gente está querendo realmente trabalhar pela inclusão. No entanto, o projeto de lei, ele traz obrigações ao particular na realização dos eventos. E aí, a gente começa a tentar enxergar se, de fato, essa legislação, se aprovada for, vai acabar criando o efeito contrário, que é, ao engessar a organização de um evento, de como ela vai fazer para viabilizar financeiramente aquele projeto, de, às vezes, criar uma situação reversa, que é a situação de, por exemplo, um evento que seja destinado apenas a pessoas com deficiência, que tenha foco, por exemplo, numa Paralimpíada, de repente, pelo fato de você estar ali trazendo uma isenção total de determinados custeios desse evento, você, na verdade, só vai conseguir realizar esse tipo de prova caso ela seja 100% custeada por dinheiro público.
Por outro lado, você tem iniciativas na cidade de organizações de pequenas provas de atletismo e que, às vezes, ainda não tem corpo ou não tem estrutura para conseguir assumir essas gratuidades propostas. Então, assim, nosso grande receio é de, no afã de ajudar, a gente está criando um engessamento que pode gerar um efeito reverso. Fizemos a proposição de algumas emendas para o texto, entendemos que hoje é um primeiro turno, e assim, então, ao mesmo tempo que a gente precisa realmente de fazer esforços para que esses ambientes das pessoas com deficiência seja cada vez mais ampliado na nossa cidade, talvez a gente tenha que pensar um caminho um pouquinho diferente. Mas com todo o respeito aqui aos autores, e assim, então, nós da bancada do Novo, a gente está encaminhando pelo voto não ao projeto, mas não é dar não à ideia. A gente pretende, de fato, contribuir melhor na forma. Obrigado, presidente. Para discutir, vereador Marcos Crispim. Boa tarde, presidente. Boa tarde, nobres colegas. O Braulio colocou aí alguns pontos relacionados aos organizadores. Nós, quando pensamos o projeto, pensamos naqueles que praticam. Nós estivemos, inclusive, num excelente programa da prefeitura, que é o Superar, que fica ali no bairro Carlos Prates, e conversamos com vários que participam do programa, né, que participam de provas, e daí surgiu a ideia dessa isenção, de motivar aquelas pessoas que, na sua maioria, não nasceram com a deficiência, mas devido a um acidente ou mesmo a uma enfermidade, ficaram sequelados e aí precisaram usar as cadeiras de rodas e outros semelhantes. Então, muitos deles, pós-trauma, ficam dentro de casa, né, Braulio? A gente conversou sobre isso, desmotivado, né? O trauma em si, o acidente, acaba fazendo com que a pessoa não tenha vontade de sair de casa, se praticava algum esporte, abandona tudo. E aí, muitos, né, devido aos gastos pós o acidente, ficam limitados. E, devido à depressão ou outras situações, ficam inibidos. E as taxas seriam um inibidor ainda maior de praticar algo. Então, o esporte, a gente sabe que ajuda a superar, ajuda a motivar. E, por isso, a intenção do projeto. Então, nós pedimos a todos que possam votar, né, como foi colocado agora em primeiro turno. Depois podemos discutir emendas para melhorar, para observar os pequenos organizadores, para não engessá-los. Mas, principalmente, conhecer, se você não conhece, procura conhecer ali o projeto Superar. E eu acredito que vocês vão ficar impactados com pessoas ali que são exemplos, não só, né, como cadeirantes, mas de superação, de inteligência, de capacidades, e que serve de motivação para todos nós. Obrigado. Obrigada, vereador. Para discutir, vereador Léo Burguês. Obrigada, presidente, senhoras e senhores vereadores. Eu quero parabenizar a Vossa Excelência e outros vereadores, autores desse projeto, por estarem pensando, né, na inclusão dessas pessoas, pessoas deficientes, pessoas com necessidades especiais, né, falamos do deficiente visual, de mobilidade. É fundamental a inclusão deles aqui na cidade de Belo Horizonte, em eventos esportivos e todo tipo de inclusão. Eu sou super favorável a isso. O projeto Superar é um projeto maravilhoso, feito pela Prefeitura de Belo Horizonte, com dinheiro público. Agora, será que eles merecem ter um desconto, terem isenção de taxas, as crianças terem isenção de taxa? Podem até merecer. Agora, não pode ser pago esta isenção com o custo da iniciativa privada, com o custo daquele que faz o evento, com o custo daquele que, caso não tenha essa inscrição, o valor dessa inscrição, pode acontecer duas coisas. Ou ele não fará o evento, por uma questão de não conseguir fechar, ou ele irá majorar os outros participantes do evento.
Então, eu acho assim, realmente a ideia é louvável. Eu estava no congresso da ABRAP, agora, esses dois dias, todo mundo quer fazer graça com o ingresso dos outros. Ah, eu vou dar ingresso para o professor, merece. Ah, eu vou dar ingresso para o idoso, merece. Merece, com certeza merece. Agora, quem que vai pagar? Não pode ser o produtor de evento. Eu me lembro o produtor de evento, Filipão, amigo meu, falou, Léo, graças a Deus que eu não sou dono de concessionária, caro Pedro. Porque todo mundo na minha festa me pede o ingresso, que é meu ganha-pão. Se eu fosse dono de concessionária, todo mundo ia me pedir um carro. Mas você não pode me dar só um carro? Tem tantos aí na sua concessionária. Dá um carro para mim. Então, a gente tem que parar com esse negócio de fazer graça com o chapéu alheio. Será que lá no Acre, numa vendinha do Acre, merece alguém comprar lá um quilo de feijão pela metade do preço, Macaé? Merece. Provavelmente merece. Será que merece um estudante que tem dificuldade de ir para a aula, que vai caminhando, comprar um sapato pela metade do preço? Provavelmente merece. E o enfermeiro? Comprar um remédio, às vezes pela metade do preço. Agora, quem vai pagar a farmácia? Quem vai pagar a sapataria? Quem vai pagar lá para o armazém do Acre? Então, esse tipo de coisa, se não vier através de uma política pública, através de um incentivo, através do dinheiro público, não pode ser a iniciativa privada que vai pagar por isso, porque ela não tem como pagar, ela vai ter que passar para outro pagar. Não tem como, não existe jeito, a conta não fecha. Então, pela manutenção dos eventos, volto a dizer, a ideia de inclusão dessas pessoas nos eventos de rua é louvável, é excepcional. Ela só não está adequada, no meu entender, na maneira quando você joga para a iniciativa privada o custo de algo que deveria ser do poder público. Por isso, eu encaminho pelo voto não. Obrigado, vereador. Vai encaminhar, vereador? Para discutir, vereador Irã Mello. Obrigado, senhor presidente, vereador professor Juliano Lopes. Quero cumprimentar os colegas vereadores e vereadoras hoje aqui. Em especial, inicialmente, eu quero cumprimentar os colegas Marcos Crispim, professora Marli, Walter Tosta e Vanderlei Porto, que são os autores do projeto. Um projeto que está no primeiro turno, um projeto constitucional, um projeto que recebeu emenda da Comissão de Legislação e Justiça para aperfeiçoá-lo. Muitas vezes nós estamos discutindo aqui o primeiro turno, o projeto original, e nós esquecemos que já foi apresentada uma emenda substitutiva, vereador Cláudio. Então, se caso a emenda substitutiva não sanar aquilo que está se falando em relação ao projeto original, aí sim. Mas no primeiro turno, nós devemos aprovar o projeto. Quero dizer aqui que inclusão é uma responsabilidade de todos nós. E para falar de inclusão, eu quero parabenizar, em primeiro lugar, o nosso ex-presidente, eterno presidente, vereador Henrique Braga, que iniciou o processo de retorno ao desenho universal desse plenário. Quero parabenizar a nossa presidente Nelly Aquino, que continuou com o processo e hoje nós estamos aqui num plenário acessível, com desenho universal, porque o poder público interviu e realizou as obras necessárias. Quando os vereadores Marcos Crispim, professora Marli, Walter Tosta e Vanderlei Porto imaginaram esse projeto, é de mais uma vez buscar a inclusão dessas pessoas nas corridas promovidas na cidade. São pessoas, presidente, professor Juliano Lopes, que muitas vezes existem pessoas com deficiência que estão em prisão domiciliar, que não tem nenhum tipo de incentivo para sair da sua casa, mas que se tiver, por exemplo, um incentivo através dessa lei, quem sabe não pode voltar a frequentar. Nós queremos qual regime?
regime de segregação ou regime de inclusão, vereador, líder de governo Bruno Miranda? É regime de inclusão. Nós queremos incluir essas pessoas. Volto a dizer, estamos no primeiro turno. Existe emenda substitutiva. Vamos aprovar o primeiro turno e vamos discutir a emenda substitutiva nas comissões, vamos fazer diligência, vamos dialogar com o governo, mas não vamos sepultar um projeto que, na sua essência, no seu mérito, eu tenho certeza absoluta que todos os vereadores e vereadoras dessa casa são favoráveis. Na essência, no mérito, sim, mas e na forma, na execução? Vamos dialogar. Vereador Braulio é o exemplo claro disso aqui ontem. Um projeto que poderia ter sido rejeitado, com o apoio do parlamento, com o diálogo com o executivo, nós conseguimos ter êxito. E o projeto foi aprovado e tem 99,9% de chance de transformar em lei. Não digo 100% porque a gente nunca sabe, né, o que pode acontecer. Mas para finalizar aqui, pessoal, colegas, vamos dar um voto de confiança no primeiro turno a esse projeto. Vamos fazer com que aquilo que se busca aqui, que é a inclusão destas categorias, crianças, adolescentes, pessoas com deficiência, na participação esportiva da cidade, que eles possam ter essa possibilidade. Vamos discutir o segundo turno, não vamos sepultar imediatamente o vereador Pedro Patrus. Vamos conversar sobre o substitutivo e aí sim a gente pode, no futuro, decidir, não, isso aqui realmente não é bom para a cidade. Como está hoje, eu digo, o projeto é bom, é relevante, a Comissão de Legislação e Justiça fez o seu papel, alterou o que precisava alterar. Vamos discutir se realmente continuar com esse problema, aí a gente volta atrás e vota não no segundo turno. Nós precisamos garantir inclusão para todos. Nós precisamos fazer com que as pessoas possam, sim, participar da vida da cidade. Não é porque a pessoa ela tem uma deficiência que ela precisa ser excluída. Ao contrário, nós precisamos viver num país muito mais inclusivo, porque é isso que é a nossa função aqui como legisladores. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Para encaminhar? Para encaminhar, vereador Vanderlei Porto. Vanderlei Porto. Aí, em votação, para encaminhar, vereador Vanderlei Porto. Boa tarde, senhor presidente, toda a mesa, caros colegas vereadores, vereadoras. Quero aqui encaminhar o voto pelo Bloco Democrático Independente, pelo voto sim, somos um dos autores do projeto. Quero parabenizar aqui os demais companheiros que assinam junto, vereador Crispim, vereador Walter Tosta, vereadora professora Marli. O Irlan, eu acho que deixou muito claro aqui a questão de que a CLJ já está aperfeiçoando o projeto. É um projeto de extrema importância para a cidade, um projeto de inclusão. Então, a gente encaminha o voto sim. Obrigado, vereador. Não havendo mais quem queira encaminhar a votação, solicito aos vereadores e às vereadoras que ocupem seus lugares, pois a votação é simbólica. Vamos lá ocupar os lugares, por favor. Os vereadores que são a favor do projeto, por favor, permaneçam sentados. E os contrários, por favor, se manifestem. Os contrários, os vereadores que estão virtuais, por favor, se manifestarem no painel. Eu gostaria que registrasse. É encerrada a votação com votos contrários do vereador Léo Burguês. Sim. Eu gostaria que registrasse, tá, presidente? Que votei contrário. Se Vossa Excelência também quiser. Com o voto contrário do vereador Léo Burguês e mais três vereadores, ficou aprovada a PL de número 193/21. Vamos, anúncios. Senhor secretário, por favor, faça a leitura dos anúncios dos projetos em pauta. 35ª reunião ordinária, data 6 de maio de 2022, às 14h30. Projeto de lei 96/2021, primeiro turno. Autoria, o ilustre vereador professor Claudinei Dulin.
Ementa, autoriza a desafetação e alienação do bem imóvel que menciona. Item 2, projeto de lei 233/2021, primeiro turno, autoria, vereadora Fernanda Pereira Altoé, do Partido Novo, vereador Braulio Lara, do Partido Novo, e Marcela Trópia, do Partido Novo. Ementa, da nova redação ao artigo 4º da lei número 11.318/2021, que institui a política municipal de promoção da arte urbana, do grafite e de combate à pichação no espaço público urbano. Obrigado, vereador. Passaremos agora às 15 horas e 21 minutos Oi. Para o grande expediente. Para assuntos relevantes do dia, vereador Rubão. Boa tarde, presidente Juliano. Boa tarde a todos os amigos. Gostaria aqui, inicialmente, de parabenizar a nossa promotora de justiça, a doutora Patrícia Habruck, muito obrigado pela pronúncia. Parabenizá-la aí por ter dado sequência, né, à campanha Todos Contra a Importunação Sexual, que foi uma importância de discutirmos esse assunto que, no momento, vem gerando situações complicadas. Lembrando que o futebol voltou, as mulheres têm participado bastante dos estádios junto à sua família. Então, a gente tem que ampliar essa campanha, assim o Ministério Público tem feito, estendendo a campanha para toda Minas Gerais. Iniciou-se no Mineirão, solicitei uma visita técnica nos outros estádios, e, sendo assim, visitamos, fiscalizamos o estádio do Independência, o estádio do Mineirão, e a gente conta com o apoio de todos para que a gente cresça essa campanha, encabeçada pelo Mineirão, solicitada através do vereador Rubão, que aqui vos fala, e parabenizar mais uma vez o Ministério Público, a OAB, o TJMG, os representantes do Clube do Atlético, do Cruzeiro e do América, que estamos todos juntos nessa missão de deixar as mulheres à vontade e seguras, porque o lugar da mulher é onde ela quiser, com a roupa que ela quiser, e tem que ser respeitadas. Estamos juntos nessa campanha, todos contra a importunação sexual, porque a mulher pode estar onde ela quiser. Muito obrigado a todos, um bom dia. Obrigado, vereador. Para assuntos relevantes do dia, vereadora Isa Lourença. Boa tarde, presidente. Estou aqui para anunciar que, nesse fim de semana, o PSOL teve uma conferência nacional onde decidiu o apoio à candidatura do Lula no primeiro turno. O apoio à candidatura do Lula porque é preciso retomar o nosso Brasil. Quero parafrasear aqui a deputada federal Talíria Petrone, por quem eu tenho muito orgulho, e ela fala o seguinte: é verdade que, para o nosso povo, a democracia nunca foi plena. É verdade que o nosso povo amarga muitas violências que faz com que a gente nunca pôde gozar da democracia. Mas também é verdade que, nos últimos anos, a coisa piorou muito. Nos últimos anos, nós tivemos o golpe em uma presidenta eleita, a Dilma. Nós tivemos a prisão injusta de mais de 500 dias do presidente Lula. E nós tivemos o assassinato de Marielle Franco. E até hoje, o Estado brasileiro não respondeu quem mandou matar a Marielle. Então, a primeira coisa que nós precisamos fazer nesse país é fazer uma retomada democrática com o Lula presidente. É tirar do poder do país um neofascista e poder colocar o Lula lá, porque o Brasil precisa dele para governar o nosso povo. Agora, nós vamos fazer isso porque nós precisamos parar de retroceder e precisamos avançar. O PSOL segue sendo um partido independente, um partido que levanta alto as suas bandeiras. É assim aqui na Câmara de Vereadores, na Assembleia Legislativa, na Câmara de Deputados.
Um partido que não vende a pauta do povo, a pauta das mulheres negras, da juventude, a pauta de todo o povo, de todos os trabalhadores e trabalhadoras brasileiras. E é por essas pautas para que o Brasil saia do mapa da fome de novo, para que as pessoas não mais sofram acidentes porque estão cozinhando com álcool, para que as pessoas tenham um mínimo de dignidade, é que nós vamos fazer muita campanha para retomar a esperança do nosso povo com o Lula presidente. E digo, não só para retomar, mas para construir um Brasil nunca visto para o nosso povo, para construir um Brasil onde os nossos jovens não sejam encarcerados, não sejam assassinados, onde as pessoas tenham moradia digna, tenham trabalho, tenham renda. Para um Brasil, de fato, para o nosso povo, nós vamos dar um primeiro passo de tirar o genocida da cadeira da presidência, elegendo Lula com muita campanha e continuando com uma bancada federal com muita garra para a gente poder continuar levantando alto as bandeiras do nosso povo. Lula, o pessoal está com Lula pela vida do nosso povo. Obrigado, vereadora. Para assuntos relevantes do dia, vereadora Macaé Varisto. Gente, boa tarde a todos, quem está nos acompanhando pelas redes sociais. Quero saudar o pessoal nesse apoio à pré-candidatura do Lula para presidente. Eu também estou com Lula, nunca estive fora desse barco. Mas o meu motivo aqui hoje é para tratar de uma questão muito importante que eu queria pedir atenção dos vereadores e vereadoras dessa casa. Neste momento está acontecendo na Prefeitura de Belo Horizonte uma manifestação dos professores e professoras da rede municipal aposentados. E a reivindicação é uma reivindicação de paridade, de tratamento equitativo, ressaltando que para todos os trabalhadores a aposentadoria não é uma situação apartada da sua vida de trabalho. A gente tem visto nos últimos anos ataques permanentes ao direito dos trabalhadores, haja vista a reforma trabalhista e a reforma da Previdência. Mas as professoras aposentadas hoje em Belo Horizonte, na rede municipal de educação, lutaram e muito para conseguir um plano de carreira que fosse coerente com a sua formação, com os tempos dedicados ao seu exercício profissional. E o que a gente está vendo por parte da prefeitura é um expediente de atacar de uma maneira bastante cruel o plano de carreira, reduzindo o plano de carreira e acabando com a perspectiva de paridade entre aqueles profissionais que estão na ativa e os profissionais aposentados. É muito bom a gente lembrar aqui que todas as pessoas, todos os trabalhadores, um dia vão se aposentar. E não é justo esse tratamento diferenciado. Por isso, eu quero me somar aqui à reivindicação dos trabalhadores em educação e dizendo que nós não queremos mais retrocessos para os trabalhadores e trabalhadoras desse país e nenhum retrocesso para os trabalhadores de educação da rede municipal do nosso município. Obrigado, vereadora Macaé. Para assuntos relevantes do dia, vereador Cláudio Mundo Novo. Muito boa tarde, presidente da sessão, professor Juliano Lopes. Boa tarde, secretário Wilson Tabu. Boa tarde, vereadores, vereadores e aqueles que também nos acompanham pelas redes sociais. Eu vim aqui a esse microfone para agradecer ao deputado federal Eros Biondini pelo meu pedido do nosso gabinete. Enviou quase 1.300.000, está aqui na minha mão, de emendas para Belo Horizonte, para hospitais filantrópicos, entidades caritativas, comunidades terapêuticas. Está aqui, ó, Fundação Hospitalar São Francisco de Assis, Santa Casa de Misericórdia de Belo Horizonte, Associação Cruz de Malta, Associação Querubins, Comunidade Terapêutica Reviver, Igreja Boa Viagem, Sistema Divina Providência e Delegacia de Venda Nova. Que maravilha. Muito obrigado, deputado Eros, pela sensibilidade, por atender o nosso pedido. Tantas pessoas que estão sendo beneficiadas com a emenda que o senhor vem trazer para Belo Horizonte, para essas instituições que tanto precisam. Tá bom.
Então, estou aqui já declarando aqui a minha gratidão ao senhor, que Deus abençoe o seu trabalho, o seu mandato, e conte comigo aqui nessa casa para ainda mais direcionar para as instituições que tanto precisam aí da nossa intervenção, da nossa ajuda, e o senhor, com toda a sensibilidade, trouxe para esses lugares que nós indicamos que precisam muito. Então, já estão depositados, inclusive, no Fundo Municipal da Saúde, no Fundo Municipal da Assistência Social e também direcionada àquelas que poderão receber direto na sua conta. Muito obrigado e que nós podemos juntos fazer uma BH melhor. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Cláudio. De novo, para assuntos elevando o dia, vereador professor Claudinei Durim. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, aqueles que nos acompanham aí pelas mídias sociais, eu queria aqui, nessa tarde de hoje, fazer um registro importante sobre uma votação que está acontecendo em Brasília, que é a votação do projeto de lei 2564, que trata do piso salarial da enfermagem, do piso nacional da enfermagem. Os argumentos de que esse piso poderia sucatear a saúde em alguns municípios, em algumas instituições filantrópicas, eles não se justificam. Eles não são sustentáveis. Há necessidade premente, há uma necessidade urgente de se resolver a questão do piso salarial dos trabalhadores da enfermagem em todo o país. E quando eu digo enfermagem, eu estou tratando de enfermeiros, técnicos, auxiliares, parteiras. Essa é uma necessidade urgente. Nós não vamos tolerar outra medida senão a aprovação do projeto. Esse projeto precisa ser aprovado. Nós estamos entrando aí na Semana Nacional da Enfermagem aqui no nosso país. É importante o trabalho que está sendo feito pelo Conselho Regional de Enfermagem de Minas Gerais, esse conselho que está sendo pioneiro, né? Um Conselho Regional de Enfermagem de Minas Gerais, o COREN de Minas, ele tem realizado um trabalho de representatividade empreendedora, o que jamais aconteceu em qualquer segmento aqui da sociedade organizada no nosso país. Então, eu queria fazer esse registro da necessidade urgente da aprovação do projeto 2564, dizer que essa casa está acompanhando de perto a tramitação desse projeto e que a enfermagem não está pedindo para ser reconhecida como heroína da pandemia. A enfermagem já existia antes da pandemia e apenas foi descortinada aí e evidenciada ainda mais a sua importância dentro do cenário nacional a partir da pandemia. Finalmente, presidente, aqui para concluir, eu queria dizer o seguinte: a enfermagem requer, reclama e exige reconhecimento. A enfermagem requer, reclama e exige o seu reconhecimento e respeito acima de tudo. Então, aprova 2564 já. Viva a enfermagem de Minas Gerais e do Brasil, viva o COREN de Minas, viva o COFEM, e que esse trabalho possa ser reconhecido finalmente pelo nosso Parlamento Nacional. Muito obrigado, senhor presidente. É o que tinha a dizer. Obrigado, vereador Claudinei Durim. Professor, não? Sem mais o que temos a ser tratado, são 15 horas e 33 minutos. Declaro encerrada a nossa sessão, aguardando-se todos amanhã a partir das 14h30. Obrigado a todos. Boa tarde.